Olha só, eu tô muito mais forte, sabia? Vou te contar qual é o segredo. Minha mãe comprou uma vitamina para mim, mas não é qualquer vitamina, não. Ela comprou a Lavitam. Ela é super completa, tem tudo que uma criança precisa. E você nem sabe. Não tem gosto de remédio, não. Tem gosto de chiclete de tutti frutti. É demais, né? Compre a Lavitan para o seu filho ou para sua filha. Ah, e tem na farmácia mais próxima da sua casa.